pessoal, muito bom dia a todos, chegando aqui Praia do Forte em Cabo Frio. Hoje dia 14 de janeiro, sexta-feira, ainda bem cedinho. Agora são aí aproximadamente 8 horas da manhã. Vamos estar mostrando um pouquinho mais ali da praia para vocês. Somebody else, and then it's you. Falling in with you. Got the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I want to know? You look into my eyes and found love in me. And nothing got a dream like the sin. Pessoal, cheguei para dar um giro total, pegando toda essa praia. Já pedindo aí, você que ainda não é inscrito no canal, dá essa força pra gente. Se inscreva no canal, deixa o seu like, compartilha esse vídeo e ative o sininho de notificações para não estar perdendo nenhum vídeo. Ó, como que tá aí essa praia. Pessoal, o mar super calmo, né? Pode ser visto aí, mar super calmo, bem recuado. E ainda tempo nublado. Pode-se dizer que ainda não chegou ninguém, só os donos de barraca mesmo para montar as barracas e organizar a praia aqui. Então, esse é o panorama da nossa sexta-feira, né, pessoal? Sextou em Cabo Frio, bastante calor, tá, pessoal? Agora pela manhã já temos 27 graus de temperatura, então hoje o dia promete. Mesmo estando nublado, a gente já sabe que vai fazer bastante calor. Então, pessoal, é isso aí. Vai ficando por aqui. Mais um vídeo. Você que não é inscrito, não se esqueça. Se inscreva, deixa o seu like, compartilha esse vídeo para a gente estar chegando a mais pessoas. Nos ajude. Tá certo, pessoal? Já quero estar agradecendo a cada um de vocês. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Fui. So high, to make a wave,